Sejam muito, muito bem-vindos ao primeiro Império. E passaremos, né, a composição da nossa mesa diretiva. Ok? Então convidamos para subirem ao palco as seguintes autoridades: o senhor Sidney Quezada Meireles Leite, coordenador do primeiro simpósio.
Cristo, a justiça, a palavra forte. Deus, o Filho, deu uma forte aguda. Ninguém me rende agora a própria morte. Terra adorada, e teu Brasil é sul, Brasil, a pátria amada. Dos filhos deste sol, és mãe, gente, pátria amada, Brasil. Boa noite a todos. Ah, tá muito fraquinho. Boa noite a todos. Boa noite. Ah, agora está certo. Tá bom. Bom, esse momento é um momento de festa, né? Não só festa para o IFES, mas a festa para o Espírito Santo, tanto no que diz respeito à educação em ciências, né? A gente começou esse movimento mais ou menos 2 anos atrás, né? Porque há 2 anos atrás nós já assumimos uma turma, né, Vanessa e professor Daniel, uma turma de servidores com 30 professores, 30 servidores do IFES, não foi isso? Foi um acordo que nós assumimos entre o professor do Programa de Educação em Ciência e Matemática e o IFES, e mais a outra turma de demanda social que nós somos obrigados a ofertar. E nessa época eu era coordenador ainda do CIMAT e eu tinha uma preocupação, porque tinha mais ou menos quase 70 alunos divididos em 2 turmas, e a gente tinha essa dúvida, como é que a gente vai fazer? As regras do programa, esperava-se que cada aluno apresentasse pelo menos um trabalho num congresso, tivesse uma experiência num congresso de educação e ciências. Então, isso foi um primeiro motus, né? Disse, à medida que eu ia em algumas das reuniões, né? Eu sou praticamente sócio lá do pessoal lá do CEUNES, de São Mateus. Tem alguém aqui de São Mateus ainda? Já? Pronto. Então, fui diversas vezes lá nas bancas e eu comentei lá com os colegas de São Mateus, com a Ana, com a Sandra, com o Franklin, a minha preocupação, eles também falaram a preocupação. Depois eu encontrei com o pessoal lá de Alegre. Tem alguém de Alegre aqui? Do lado do pessoal? Ó, um montão de gente de Alegre. Não foi, Marcos? Aí conversei com você, falei, como é que a gente vai botar esse pessoal e a gente fazer a similaridade da Abrapec aqui no Espírito Santo? Porque era outra preocupação nossa, né? O pessoal da educação matemática, eles são muito bem resolvidos, porque eles têm a educação matemática enquanto área, né? E também a Sociedade Brasileira de Educação Matemática. Então, você consegue fazer com essas casadinhas entre a sociedade e a área eventos com muito mais facilidade. A educação em ciências não é considerada uma área, é considerada um conjunto de áreas. Então, você tem a química, a física, a biologia, a geologia, né? O pessoal da geografia física, né? O pessoal das humanidades que tramita na parte de fronteira, né? O pessoal das tecnologias, não posso esquecer aqui, senão a Vanessa me puxa a orelha. Então, nós temos um universo na educação em ciências. Quando a gente vai para os Estados Unidos ou Canadá, tem o Science Education. O Science Education é esse mundo de formações. Então, era uma preocupação, como é que a gente ia reunir isso? Nós não temos a Sociedade Brasileira da SBPC aqui, mas já há algum tempo representada. Tentamos fazer um movimento, né, junto com o Ildeu, tanto é que o Ildeu vai estar aqui amanhã para fazer essa palestra. O Ildeu foi agora, ganhou lá a presidência da SPPC, ele era vice-presidente até agora, vai tomar a posse da presidência. Nós tentamos fazer esse evento, uma coisa mais assim, já começando os primeiros passos, para tentar resgatar essa Secretaria Regional da SBPC, que seria uma possibilidade de ficar, digamos, articulado com eventos como esse, né?
E a outra preocupação que surgiu, e talvez essa é a terceira e a última que eu vou falar, são as necessidades da gente criar uma identidade própria para o ensino de ciências, para a educação em ciências. Porque, como a gente conversava anteriormente, né, professor? A gente tem nos livros da educação em ciências em geral, tanto o ensino fundamental 1, quanto o ensino fundamental 2, e o ensino médio, ainda acompanha uma lógica curricular que foi construída em 1961, né? Que tudo baseado numa lógica europeia, né? E a gente tem demandas próprias. Aqui no estado, por exemplo, nós temos demandas próprias. Tem a plantação do café, que apareceu aí nas imagens, né? Eu mesmo tive um trabalho lá com um aluno de plantação de café lá de Venda Nova do Imigrante, né? Tem a parte das pedras mármores. Isso não se discute nos livros didáticos. Não se discute. Tem o MPA, o pequeno agricultor. Agora, não basta discutir esses conteúdos que não estão nos livros de forma somente conteudista. É preciso articular com as questões locais e regionais, né? Seria bom que a gente produzisse um ensino de ciência que tivesse a ver realmente com o Espírito Santo. Um livro de ensino de ciências que tivesse, sei lá, talvez na maioria, não na totalidade, mas na maioria, tivesse a ver com esses arranjos produtivos do Espírito Santo. O petróleo, a questão do café, a questão da pedra mármore, o moveleiro, o setor moveleiro, que tem a ver com o ensino de ciências. Isso precisa estar nos livros didáticos, né? Quando eu fiz um caso que eu vou contar aqui, tive uma aluna, a Catiúcia, nós até publicamos um trabalho agora. Ela veio para mim, queria trabalhar com os arranjos dali do manguezal, da saída de Santa Cruz, né? E começamos a trabalhar, fazendo trabalho com as comunidades ali de Santa Cruz e a escola. Ela dava aula na escola lá e a gente começou a fazer o ensino de ciências diferenciado, utilizando as práticas do manguezal ali de Santa Cruz. Uma das reuniões que nós tivemos com os alunos, o maior sonho do aluno era sair daquele local para ir para uma capital, ou Vitória, ou Belo Horizonte. Então, essa coisa do pertencimento a gente vai ter na medida que a gente começar a envolver esses conteúdos dentro dos nossos livros didáticos. E o ensino de ciências, ele tem que ter esse papel aí, desenvolver esse papel, tá? É com muita alegria que a gente está hoje nesse encontro de festa. Daqui a uns 2, 3, 4 meses vai completar 9 anos que eu estou aqui. Estou muito feliz com a trajetória que a gente tem construído aqui. A gente não deixa de trabalhar, aqui não se trabalha pouco, trabalha muito, né, Vanessa? Trabalha muito, mas eu estou muito feliz com o resultado disso tudo. E estou muito feliz com o resultado deste evento, que foi o resultado de um casamento perfeito entre a UFES e o IFES. Tá? Eu gostaria de agradecer muito a colaboração dos colegas da UFES, todas as conversas que tivemos, o CEFOR me ajudou muito nisso, o pessoal do IFES, o pessoal do EduCimat, o Ensino de Humanidades, né? O pessoal ligado a... não posso esquecer, o Campus Itapina deixou uns iogurtes lá para a gente para amanhã, para a gente usar, e não posso deixar de agradecer. Mas, sobretudo, esse casamento que a gente tem aqui, essa coisa de trabalhar sinceramente, tá bom? Eu torço que a gente tenha um evento muito bom. Acredito que amanhã a gente vai conseguir resolver todos os problemas em relação a essa coisa da possível paralisação aí, mas é que, infelizmente, a gente não podia deixar de cancelar, não podia cancelar esse evento por uma série de questões, tá? Muito obrigado a todos e parabéns, tá bom? Passamos a palavra para a senhora Márcia Regina, diretora de pesquisa de pós-graduação. Boa noite a todos. Inicialmente gostaria de cumprimentar a mesa, né, e todos os presentes. Estou aqui, como foi colocado, representando o diretor do campus, que ele infelizmente não pôde comparecer. E inicialmente também eu gostaria de parabenizar a comissão organizadora
né, pela iniciativa, em nome aqui do Sidney, que está representando a equipe, compondo a mesa. Com certeza, a equipe, pelo que a gente pode perceber aqui no livreto que está disponível, é uma equipe bastante grande, né, e diversa. Um comitê científico que também deve ter tido um trabalho bastante árduo aí, porque dá para perceber que nós tivemos muitos trabalhos escritos e vão ter muitos trabalhos aqui sendo apresentados pelos alunos, com a parceria de professores. Então, parabenizar toda a equipe, em razão, né, de toda essa configuração aqui desse evento. Esperamos que esse seja o primeiro de muitos SIMPEC, né, e que isso possa difundir aí ainda mais essa condição, né, de ensino aprendizado de uma forma mais participativa, mais ampla, e que esses momentos que vocês terão aqui durante o dia de hoje e de amanhã sejam momentos muito ricos, que eles tragam muito aprendizado, muito ensinamento, para que a gente possa melhorar ainda mais essa nossa condição de professor e de pessoas que atuam nessa profissão tão valorosa que é o professor e pessoas que trabalham com ensino e com aprendizado, seja na área formal ou não formal, nesses espaços. E parabenizar a todos mais uma vez e desejo a todos aí um excelente evento. Sejam muito, muito bem-vindos ao Campus Vitória. Boa noite. Queria cumprimentar meus colegas aqui da mesa. Márcia, em nome também do nosso diretor, professor Ricardo, obrigada pelo espaço. Lá no CEFO a gente não consegue comportar, né, a quantidade de pessoas que nosso querido Sidney, ele sempre é visionário, né? Então é sempre grandioso os eventos. E a gente ainda não consegue comportar, esperamos que um dia consigamos comportar os eventos do tamanho que o Sidney organiza. Sidney, parabéns para você e novamente agradecemos, já falei isso e falo de novo. Sidney é um cara extremamente engajado e que corre atrás, não apenas para organizar eventos, para organizar pós-graduações ou outros cursos, para organizar revista, mas é um grande lutador pela ciência, pela difusão científica no estado do Espírito Santo, no Brasil e no mundo, né? Então, realmente é uma honra poder trabalhar com você e poder dividir um pouquinho. Falando em nome do CEFO, para quem não conhece um pouquinho, o CEFO é o Centro de Referência em Formação e Educação à Distância, é uma unidade do IFES um pouquinho diferente de um campus convencional. Nós temos uma veia, que é essa veia institucional da educação à distância e do uso de tecnologias, em que nós apoiamos os campi da instituição nesses dois aspectos, né? Na educação à distância e no uso de tecnologias, inclusive na educação presencial. E nós temos a nossa outra perna, vamos dizer assim, que é muito similar a um campus, onde a gente trabalha o ensino, pesquisa, extensão, e o nosso foco é a formação de professores e de demais administrativos da educação, onde se insere o programa EduCIMAT, onde se insere a pós em informática na educação, a pós em tecnologias educacionais, a pós em práticas pedagógicas para professores, o programa dos cursos técnicos do pró-funcionário, a coordenadora estava até por ali, a Alexandra, né, está ali. Então, nós abraçamos essa área da formação e que tem tudo a ver com o que esse evento está aqui realizando. É um evento que foca numa parte, vamos dizer assim, que é a parte da ciência, mas que permeia todas as outras. Então, lá no CEFO, a gente tem essa grande característica, né? A gente tem áreas, mas que essas áreas elas se cruzam e viram uma grande área, que é a formação de servidores da educação. E isso nos traz resultados muito importantes, que é a contribuição para a nossa sociedade. A gente vê isso lá na ponta. Hoje a gente estava participando de umas bancas do EduCIMAT e eu participei de 7 bancas, né, dos alunos que estão tentando, né, os futuros alunos, né? E dessas 7, 4
foram ex-alunos da pós em informática na educação, que é um outro curso nosso. Então, olha que interessante, né? Os nossos egressos, é dar muito orgulho. Teve uma outra vez que marcaram uma reunião com a gente lá no CEFO, na verdade, eu fui para a reunião não sabia nem quem era ainda as pessoas, e depois fui descobrir que as pessoas eram os responsáveis pelos núcleos de tecnologias educacionais dos municípios do Espírito Santo. Então, um era responsável da Secretaria de Educação de Vitória, o outro de Vila Velha, de Serra, de Cariacica, tantão. E aí eles foram, nós tivemos uma reunião sobre isso, né, porque nós permeamos a tecnologia também, e foi assim, emocionante quando eles disseram que todos eram nossos ex-alunos, ou da pós-informática na educação, ou da pós em tecnologias educacionais. Quantas vezes nós temos... Hoje teve um dos candidatos que falou que por que, que ele veio se inscrever para o EduCimat? Porque ele trabalha numa escola do interior e que algum ex-aluno do EduCimat trabalha lá naquela escola e que fez uma mudança no trabalho da escola, uma mudança de paradigma, de metodologia, e que aquilo transformou tanto a escola que ele ficou interessado em ter essa formação também. Então, ele estava ali como candidato para entrar no programa. Então, a gente vê que esses programas, que esses eventos, eles trazem não apenas uma transformação pessoal, mas ele traz uma transformação muito maior lá na ponta, na nossa educação de verdade. E, então, novamente, eu agradeço toda a equipe organizadora, principalmente o Sidney, por poder nos propiciar esse tipo de evento, esse tipo de momento para fazer essas trocas, essas colaborações. Sejam todos muito bem-vindos e espero que vocês tenham um ótimo evento. Passamos a palavra ao senhor Rodrigo Ribeiro Rodrigues, né, diretor técnico científico da FAPES. Boa noite a todos. Ao cumprimentar o professor Dênio, eu estendo os meus cumprimentos a todos aqui presentes, principalmente aos meus colegas aqui da mesa. É um grande orgulho para a FAPES, e aqui eu falo em nome do nosso diretor-presidente, o professor Buffon, mas também em nome da diretoria técnico-científica, que é o cargo que eu ocupo lá. Estar aqui no IFES, para mim, está sendo um grande prazer. Primeiro, pela nossa história de colaboração e dessa parceria junto com o IFES, que já há muito tempo, e também por fazer parte do quadro de professores da UFES, aqui eu tenho dois colegas professores, né, presentes aqui, pelo menos, professor Eduardo Moscon, professor Neival, da UFES também, está fazendo parte desse grande projeto. Esse projeto, eu acho que resume um pouco o que o Estado tem que fazer. Ninguém mais aqui consegue trabalhar sozinho, ninguém consegue evoluir simplesmente dentro da sua caixinha, dentro do seu quadrado. Na FAPES, a nossa visão é que projetos em cooperação, projetos em rede, eles têm muito mais capacidade de evoluir, de ter sustentabilidade e, é claro, de trazer mais pessoas que acreditem naquele projeto para contribuir para o desenvolvimento do projeto. Então, é com muito orgulho que hoje eu vejo a materialização de um trabalho do professor Sidney, né, eu estava conversando com ele lá fora, isso não começou ontem, eu acho que quem pega o livreto percebe isso. Não é o trabalho de uma pessoa, é um trabalho de um grupo de pessoas. É um trabalho que provavelmente foram várias e várias horas, semanas e dias de, às vezes, um pouco de frustração, né? Às vezes, de desespero, porque o prazo está chegando, mas, ao mesmo tempo, de muita satisfação quando você vê o livreto materializando e quando você vê hoje, como ele bem colocou, um evento festivo tomando corpo. Então, é com muito orgulho que, agora falando como governo de Estado, e é muito engraçado, porque eu sempre estive do lado de lá da vidraça, né? Hoje eu sou a vidraça, e aqui representando o governo, que essas ações estão ocorrendo. O nosso Estado, ele tem uma característica, ele é um Estado pequeno. Então, a gente não tem direito de ficar disputando espaço, nós temos que conquistar o espaço junto. E eu acho que essa manifestação aqui, esse evento, é um grande exemplo, onde você... Com duas instituições, você consegue avançar na fronteira do conhecimento, capacitar todo o corpo docente, de servidores, até mesmo capacitar os alunos que virão um dia a ser docentes também, na difusão científica. Uma nação só cresce através da educação. Isso está mais do que claro.
E uma nação ela só é forte se ela conseguir transmitir conhecimentos para as gerações que vêm. Não adianta a gente ser produtor de conhecimento, e aí eu falo um pouquinho como Rodrigo pesquisador, se eu não consigo transmitir o que eu estou descobrindo e aprendendo para aqueles que vão me seguir e que vão continuar meu trabalho e, se Deus quiser, melhorar o que eu fiz. Essa, eu acho que é, que é o grande segredo, esse é o grande mote desse simpósio. Eu espero mesmo, professor Sidney, que seja o primeiro de muitos. E eu espero que a FAPES, comigo ou com quem estiver ocupando a direção, esteja junto nesse processo. Eu tenho certeza que a UFES estará, né, e tenho certeza que muitos aqui também, com certeza, estarão de novo no próximo ano, se assim, né, tudo permitir. É um momento de felicidade, é um momento de, eu acho que, da gente celebrar e aproveitar muito. Nós temos 2 dias de trabalho pela frente, e quando eu falo nós, eu vou estar aqui amanhã de novo, né, mas aí eu vou estar falando como Rodrigo, não como representante do presidente. E espero que, ao término do simpósio, a gente tenha avançado e tenha ficado aquele gostinho de quero mais, e ano que vem tem que ser maior e melhor. Porque isso, quando acontece, a gente sabe que o trabalho da gente foi bem feito. Não porque a gente deixou de fazer, porque a gente quer aprender mais, a gente quer divulgar mais e a gente quer interagir mais. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Desejo a todos um bom simpósio e nos vemos amanhã, se tudo correr bem. Muito obrigado. Agora passamos a palavra ao senhor Neival Costa Reis Júnior, pró-reitor de pesquisa e pós-graduação da UFES. Obrigado. Boa noite a todos e todas. Gostaria de começar saudando a mesa em nome do magnífico reitor, professor Dani, e agradecendo a atuação do professor Sidney. Na verdade, na coordenação dessa enorme equipe de organização do evento. Esse ano tem sido muito difícil, do ponto de vista científico, de organização de eventos, conseguir fazer toda a organização, conseguir captar os recursos. Bom, o problema que a gente vai ter amanhã já é um sinal dessas grandes dificuldades, quer dizer, mais uma dificuldade que vamos ter que enfrentar amanhã, não é verdade? Então, se todos os anos normalmente já é uma tarefa hercúlea, eu acredito que esse ano tenha sido ainda mais difícil. Então, eu gostaria de começar minha fala agradecendo pelo seu empenho, e agradecendo também por trazer junto as nossas duas instituições mais próximas. Eu fico feliz em estar aqui sempre no IFES, porque eu sou ex-aluno, né? Eu me formei em 1990, Opa. Técnico mecânico, eu tive aula com Tadeu Piscinati, com Jadir foi meu professor também, quer dizer, já tem bastante tempo, né? E eu lembro bastante, enquanto professor, grande parte do que eu espelhei a minha vida profissional veio daqui, sabe, Dani? Valores são muito importantes, e essa casa traz muito bons valores. Eu lembro que na época eu estudei aqui, ainda era do tempo dos inspetores, lembra dos inspetores que ficavam assim? Lembro até um nome, era o Tevenar, que era terrível, né? Assim, todo mundo morria de medo dele, lembra dele? Pois é, 3 vezes nada, isso mesmo, nossa senhora, pois é, nostalgia, né? Mas o fato é que os professores daquela época me marcaram. E, bom, eu entrei na escola técnica, eu vim de uma escola particular, né? E aí entrei à época na escola técnica, ingressei no ensino público, depois consegui passar em engenharia mecânica na universidade, fiz iniciação científica, aí acabou que depois eu fiz meu mestrado, fiz meu doutorado, tudo com bolsas do governo, né? E eu noto um grande papel, um grande desejo do Estado, do governo, do Estado brasileiro de produzir essa transformação. Mas noto também aqueles atores que fizeram diferença na minha vida profissional e no que eu passo hoje para os meus estudantes, que somos nós, professores. Como a gente atua transformando essa matéria-prima básica que chega para a gente. E pode parecer intuitivo, né? Muitos de nós professores, a gente acha que esse daí tem o dom de dar aula. Mas não é bem assim, né? É ciência. Estávamos agora conversando, né, sobre as técnicas mais recentes. Eu já descobri que eu já estou desatualizado sobre ensino à distância, que tenho novas ferramentas, preciso aprender. Fica um tempinho lá na administração, né, Dênio? Você já começa a ficar desatualizado.
E eu acho que essa é uma excelente oportunidade para a gente fazer isso junto. Estava olhando aqui no livrinho, até para entender todas as ações da minha instituição junto com o IFES, e vejo, fico muito feliz de ver. Eu tenho 4 programas de pós-graduação aqui totalmente juntos com vocês, sem cortar os cursos de licenciatura. Eu acho que a gente tem feito um bom trabalho em se integrar e trabalhar junto. Fico muito feliz. Fico muito feliz pelas nossas iniciativas. E fico muito feliz também pelo evento e pelo potencial que ele tem de transformar nosso estado. Não vou falar muito mais, mas eu só gostaria de comentar uma última conversa que eu tive com o ex-secretário, o professor Klinger, antes dele sair, voltar para a universidade, né, ou se aposentar de vez, sobre ensino de ciências. Era uma das grandes preocupações dele, assim como é uma das grandes preocupações da Secretaria Estadual de Ciência e Tecnologia. Como a gente faz isso? Não é trivial. E aí eu trago essa discussão para o começo da minha fala, onde fala assim, fulano tem o dom de dar aula. Precisa ir além disso. Né? A gente tem técnicas bastante importantes, a gente tem muita gente estudando o problema, e o que a gente precisa é encarar o problema como, de fato, ele aparece. Um problema concreto e relevante que deve ser resolvido com base nos preceitos científicos de ensino de ciências, ensino de educação. Né? Temos grandes pesquisadores da área aqui presentes. Né, né, Moscon? Olhei logo assim, vi você aqui logo na minha frente. Né? Então, eu penso que tenhamos um bom dia de trabalho para amanhã. Né? Olhei a lista dos participantes, vejo que bastante conteúdo existe aqui. Novamente, eu gostaria de terminar, além de desejar um bom dia de trabalho para vocês amanhã, eu gostaria novamente de agradecer a essa casa pelo convite. Obrigado. Passamos a palavra ao nosso magnífico reitor, Dênio Rebelo Arantes. Boa noite, gente. Vou levantar porque eu estou camuflado aqui atrás das flores, então, senão vocês não vão me ver. O Neival é maior do que eu, então não tem problema. É um enorme prazer estar aqui com vocês nesse momento desse primeiro Simpec, que já foi sonhado há tanto tempo atrás, né, Sidney, e finalmente está sendo realizado. E é muito bacana a gente ver uma trajetória, né, e eu fico muito feliz de ter participado nessa trajetória da nossa instituição, porque eu entrei aqui em 98. Eu sou velho, mas não sou tão antigo no IFES, né? Tem gente mais antiga do que eu. Mas eu entrei ainda na Escola Técnica Federal, finalzinho, né? Que em 99 já vira CEFET. E naquela época, logo depois de virar CEFET, inicia-se uma discussão aqui na nossa instituição se o IFES era o locus do ensino, né? Das licenciaturas, da formação de professores. Começa essa discussão. Será que o CEFET, né, na época, é um locus de formação de professores. E eu estava um pouco mais à frente, era diretor de ensino, então, na época, e fiz essa discussão com algumas das nossas unidades e não consegui convencer muita gente, não. Né? E de lá para cá, no entanto, nós passamos por uma transformação realmente radical na nossa instituição. E tudo aquilo que a gente imaginava que deveria ser, porque, afinal de contas, pelo menos naquilo que se refere à faixa de média de formação, o IFES sempre esteve num lugar de destaque. Ao longo da história toda, sempre tivemos um lugar de destaque. Os nossos egressos são sempre muito bem avaliados. Né? É inesquecível o primeiro lugar nacional das escolas públicas no Enem, mas nós sempre tivemos muito bem colocados ao longo da história. Isso mostra que o trabalho que aqui é realizado de formação dos alunos é muito bom. O Neival é testemunha, né? Tem outras, mas vamos pegar uma testemunha aqui na mesa. E, como disse o Neival, a nossa instituição, ela sempre formou muito bem as pessoas. Ué, porque se ela forma tão bem as pessoas, por que ela não podia formar os formadores? Né? A partir dessa discussão, a gente entrou nesse assunto. Começou com uma licença durazinha e tal, devagarzinho. Daí nós importamos o Sidney,
né, Sidney? Importamos Sidney do Rio, e o Sidney entrou a todo vapor e a gente emplacou o primeiro mestrado. E a gente realmente deve, enquanto instituição, agradecer muito ao Sidney e todos os nossos programas de pós-graduação. Lógico que não foi ele que fundou todos, mas ele iniciou um trabalho de pós-graduação, pioneiro aqui na instituição, que resultou no que nós temos hoje. Né? Então, eu, enquanto reitor aqui, em nome da instituição, queria te agradecer essa trajetória, Sidney, que foi extremamente importante para a nossa instituição. E, quando vira instituto, aparece escrito na lei aquilo que a gente já vinha fazendo. Então, passa a ser uma tarefa formal da nossa instituição a formação de professores. Formação no sentido lato, não apenas nas licenciaturas, mas todos os tipos de formação de professores. E a gente vai avançando e chega e tem hoje um centro de formação, né, cumprimento aqui a nossa diretora Vanessa, que está dedicado a isso. Então, imagina, a gente tem um centro de formação dedicado a isso. Não é o centro de educação da UFES, é um pouco diferente, porque lá vocês trabalham a educação de uma forma um pouco mais formal, a gente tem uma tarefa formal de formar pessoas, isso é a primeira tarefa. Outras coisas acabam acontecendo junto, a pesquisa, né, e a extensão relativa a isso, mas nós temos um trabalho concreto para ser realizado, e por isso a gente fica muito feliz quando você conta uma história como essa, né, quando você chega numa reunião, todo mundo tinha sido nosso aluno. Então, isso é a gente cumprir as tarefas que a sociedade nos entregou enquanto instituição. Né? O que deixa todos nós muito felizes, porque a gente consegue cumprir isso, porque não é simples. E a gente tem certeza que não basta ter um ponto de excelência nesse processo de formação. Não adianta, por exemplo, que o IFES continue sendo um centro em que todas as pessoas que passam por aqui na faixa da formação média saiam muito bem. Né? Mas e os outros? E o resto todo que não entra aqui? Né? Então, a gente, eu tenho certeza absoluta com esse processo que nós vivemos no país, de grande expansão dos institutos federais, de grande expansão das universidades, em particular aqui no Espírito Santo, esse investimento que está sendo feito em educação no Estado do Espírito Santo, ele vai ter um reflexo fantástico, fantástico, daqui 10 anos. Não precisamos esperar mais do que 10 anos, vocês tenham certeza absoluta que o Espírito Santo vai ser um destaque nacional porque investiu em educação de uma maneira mais forte do que os outros. Porque nós hoje temos investido aqui na parte de formação de professores através do IFES e da UFES, incomparavelmente mais do que os demais estados do país, em relação ao tamanho da população, território, etc. Então, isso vai ter um reflexo. A gente não vê na hora, né? Educação é um negócio mais longo prazo, mas vocês podem ter certeza do que eu estou dizendo. Isso vai ter um reflexo significativo naquilo que o Estado do Espírito Santo tem como futuro, porque, como disse, né, o Rodrigo aqui, ele investiu, né, está investindo em educação. Então, esse movimento, tal qual esse SIMPEC faz parte, em particular nas ciências, ciências é um negócio bastante complexo. Eu fui picado pelo mosquito da ciência e virei físico, porque tive um professor, na época do meu ginásio, vocês não fizeram ginásio, a maioria de vocês, né? Eu fiz ginásio, eu tive uma trajetória só de escola pública, né? Fiz ginásio lá no Liceu, em Cachoeiro, e tive um professor que era, todo mundo chamava ele de meio doidão e tal, né? E ele era um pouco mesmo, mas tudo bem. E ele foi muito representativo, esse professor e um professor de biologia que eu tive também, que também era muito diferenciado, né? Que naquela época, lá atrás, ele falava uma coisa do tipo assim, eu prefiro tomar uma água, uma canequinha de água do meu vaso do que tomar uma canequinha de água do Rio Itapemirim, porque do meu vaso eu sei quem que fez as porcarias dentro, do Rio Itapemirim é todo mundo. Então, isso lá, quando eu era menino, né, isso era um negócio que ninguém tinha essa noção do que era, né, poluição, ecologia, etc. Então, essas pessoas, vocês que estão aqui, muitos de vocês, professores, nós todos, somos muito importantes para marcar a vida das pessoas, e por isso, como disse o Neival, disse o Sidney, disse a Márcia, a gente precisa fazer isso da melhor forma possível, não apenas como uma pessoa que tem o dom, né? Mas um dom bem construído, né? Baseado em ciência, baseado em metodologia, para que a gente marque a vida de muita gente e traga para a ciência um monte de pessoas. A ciência
e acho que vocês todos sabem disso, assim como a matemática, é meio odiada. Né? É meio odiada. Por que ela é meio odiada? Porque as pessoas batem nela e não compreendem. Apanham da ciência e da matemática. E aí foi interessante, porque foram exatamente essas áreas que nos couberam como instituições, os institutos federais, justamente porque nós temos um déficit gigante nessas áreas de professores. E, então, quando eu vejo um simpósio como esse, onde a gente vai discutir ensino de ciência, né, é uma coisa assim, espetacular, que eu tenho certeza terá reflexos absolutamente significativos na vida do Espírito Santo e no Brasil. Então, assim, saudar todos vocês, né, agradecer a quem se esforçou de forma brilhante para construir esse evento e que vocês tenham um excelente evento. Aproveito para dizer que provavelmente é a última vez que eu falo para vocês como reitor também, que proximamente, né, teremos um novo reitor que já está eleito, o professor Jadir, que tomará posse aí para mais ou menos em setembro, né, se tudo correr como deve. Então, muito obrigado pelo apoio que sempre vocês me deram e excelente evento. E como manda, né, a boa hospitalidade capixaba, povo do Congo e do café, temos uma singela lembrança, né, para entregar aos nossos convidados. E para fazer essa entrega, né, representando o corpo discente dos cursos de licenciatura e bacharelado e dos programas de pós-graduação que colaboram, né, na organização desse evento, chamamos os seguintes alunos para nos ajudarem nessa tarefa. Aline de Paula Nunes. Mônica Lopes. A Lívia Bento Bulhões. A Leide Cristina de Camargo. O nosso querido José Amorim Teodório. E a próxima, Andressa Hernana. Nesse momento, nós convidamos as nossas autoridades, né, para desfazer a mesa.